Agora é hora de brincadeira, um momento divertido aqui no É de Casa. Olha que delícia isso! Isso aqui é uma geleca, mais conhecida como slime, e que virou febre entre os pequenos. E olha, vou falar uma coisa, também é muito legal pra gente, porque ela é muito usada, olha, pra gente trabalhar o nosso estresse, é anti-estresse, é deliciosa. E quem vai ensinar a fazer uma dessas pra gente é essa fofura que tá aqui do meu lado, a Rafaela Medina. Bom dia, meu amor, tudo bem? Tudo. Rafa, que é de São Paulo, veio aqui exclusivamente pra ensinar a gente a fazer a slime, que é craque já. Quantos anos você já faz? Quanto tempo? Já faço há um ano. Um ano fazer? Então, profissional, né? Mas como é que você aprendeu a fazer slime? Eu aprendi a fazer na internet, então eu via vídeos de receita e de gente mexendo. Aí eu tentei reproduzir e deu certo. E deu certo. Mas para dar certo tem que usar os ingredientes certos. Sim. Também, a quantidade, não é isso? Então tá bom. Vamos começar a fazer uma? Vamos. Porque olha, eu tô vendo aqui que você fez de várias cores, né? Sim. E ó, gente, tem uma aqui que é maravilhosa. Olha! Tem umas bolinhas dentro. Sim, essa aí é com micro bolinhas de isopor. Ah, essa é muito deliciosa. Bom, qual que você vai ensinar a fazer? Eu vou ensinar com glitter. Adoro. Glitter é tudo de bom na vida da gente. Por onde a gente começa, Rafa? A gente começa pela cola branca, que a quantidade de cola vai ser a quantidade de slime. Ah, então essa quantidade, olha só, como a Rafa já é expert e ela faz isso com os olhos fechados, eu tô aqui com, na verdade, com a receita, né? Com os ingredientes e a quantidade de cada um, né? Então, cola, quando você colocou 2 tubos pequenos de cola branca de 90 gramas cada. Então aqui tem 180 gramas, não? Não, é isso? 180 gramas de cola branca. Isso. Agora eu vou colocar a espuma de barbear, que também não tem uma quantidade certa, mas geralmente é umas 2 colherzinhas. É, aqui ela pediu para escrever 2 colheres de espuma de barbear bem cheias, tá? Sim. Ó, agora a gente vai misturar bem. Tá bom. E fica misturando durante muito tempo? Não, a partir do momento que a espuma se mistura com a cola já tá bom. Ah, então até o momento que desliga, tá? Isso. Agora a gente vai colocar o hidratante, que é pra deixar ela mais macia. Hidratante corporal. Isso. É que a gente passa na pele pra ficar bem hidratada. Isso. Bom, hidratante corporal, 1 colher de chá de hidratante corporal. Isso. Agora E aí misturar. mexe. Isso. Eu tô entendendo. Então, cada ingrediente que você coloca tem que dar uma mexidinha, né? Tá. Agora o óleo de bebê. Óleo de bebê, que coisa linda. 1 colher de chá de óleo de bebê. Isso, só que é importante que não pode colocar muito. Tá. Porque senão quando você pegar nela, vai ficar oleosa, assim, não fica boa. Entendi. Então, óleo de bebê tem que ser moderado. E se por um acaso falta, é melhor faltar do que sobrar. Isso. Que aí senão você vai ter que aumentar os outros ingredientes depois, né? Aí agora eu vou colocar água boricada, que é pra ativar ela. Ativar é quando dá a forma de slime, a liga de slime. Ah, então a água boricada é o que faz com que essa mistura fique exatamente assim. Isso, é ela que ativa. Água boricada, ó, pra ficar assim, gente, ó, tem que colocar água boricada. E quanto de água boricada você coloca? Vamos lá. Você vai colocando umas gotinhas assim. Tá, você sugeriu 3 colheres de chá de água boricada. Isso, só que aí essas 3 colheres de chá você pode colocar aos poucos ou já de uma vez, assim. Tá bom. Tô colocando aos não poucos. interfere o resultado final. Não. Tá bom. Vou colocar mais um pouquinho. Olha, ela é tão profissa que ela vai no olhômetro. Só que aí, ó, tá vendo que tá mais grossinha, mas ainda não deu liga. Mas como é que a gente sabe quando vai dar liga? Ela tem que ter uma consistência diferente. Ela vai desgrudando do pote. E ainda, ó, não tá desgrudando. Ah, então mostra aqui. Então, olha só. Então, olha, ela tá quase desgrudando. Isso. Então significa, Então significa, é verdade, ó. Então significa que precisa de mais o quê? Agora, em vez de colocar água boricada, a gente vai colocar a espuma, que vai ajudar bastante. Entendi. Então volta a espuma. Isso. Só que aí aqui não é tanta. Coitado do papai, vai ficar sem a espuma de barbear. Ó. Mas os pais adoram isso, né? Já tá começando um pouco mais. A sua mãe e seus pais curtem você fazer slime? No começo, mais ou menos. Por mas quê? agora minha mãe já tá mais craque até em fazer. Ela também faz?
Como é que é o nome da sua mãe? Viviane. A Viviane tá aqui, inclusive. Tá. Quer dizer que ela também é expert em fazer slime? Sim, ela já fez até uma sozinha. É mesmo? Mas por que seus pais no começo não gostavam? Porque achavam que fazia muita bagunça, gastava dinheiro, o quê? É porque assim, no começo eu começava a grudar nas coisas. E já perdi até roupa, porque grudou na roupa e aí eu tive que jogar fora. Pois é, mas e se grudar na roupa? É essa a solução? Não, é porque na época eu não sabia, mas dá pra arrumar também. E como é que tira, então, uma slime que gruda na Você roupa? pega uma água bem quentinha assim, então melhor pedir ajuda pros pais. Tá bom. E aí você coloca até a slime derreter. Derreteu, tá pronto. Ah, então é fácil. Não precisa jogar a roupa fora, papai e mamãe. Eu vou colocar mais um pouquinho. Mas tem que avisar o papai que vai pegar, né, a espuma de barba. Tem que avisar a mamãe que vai pegar o creme corporal. E ela já tá mais grossinha, ó. Tá mais grossinha e tá desgrudando do fundo? Tá começando. Mas aí, então ainda precisa colocar mais espuma, é isso? Agora eu vou colocar a água boricada. E você tem que ir intercalando a água boricada e a espuma. Ah, então se tiver grudando ainda no fundo, vai intercalando. Espuma, mexe. Se ainda tiver água boricada. E gotinhas, né? Eu tô vendo que você tá colocando bem pouquinho. Mexe, mexe. Ó, bem. tô vendo que ela já tá começando a ficar, ó. Ela já tá bem mais grossinha. Ó, deixa eu ver aqui, ó. Ah, olha aqui, ó. Já tá bem desgrudando, mas ela ainda tá mole? Tá mole. E aí vai colocando agora espuma. Vai colocando. Isso até chegar em que consistência? Numa consistência mais ou menos assim. Tá. Uma consistência de slime Entendi. mesmo. É que eu tô vendo que tem uma aqui. Essa aqui já tá pronta, Sim, é isso? já. Ah, então essa aqui é como quando você já passou por todos esses passos. Essa aqui vai se transformar nessa. Entendi. Então vamos trocar? Vamos. Então mostra pra gente. Então, essa mistura tem que ficar exatamente assim. Sim, ó. Esticando, fazendo esses barulhinhos. Ai, ela estala, que delícia! Posso fazer? Pode. Ai, que delícia. Não estalou comigo, por quê? Oh. Ih, partiu. É normal. É normal. Depois ela gruda. Sim. Ó, gente, que delícia. E agora? Se você Ó. quiser enfeitar ela. Agora eu vou colocar os glitters nela, pra ficar uma glitter slime. Adoro. Glitter na vida da gente é tudo Vou colocar de até bom. todas as cores pra ficar bem bonita. Você vai colocar todas as cores? Vou. Ai, que máximo. Então, o glitter é a gosto. Sim. Se Você pode não- fazer com uma cor só, com duas, É. com várias. Tá. Ih, tô adorando a escolha das cores, hein? E aí não tem que se preocupar, porque depois ela se mistura conforme você for amassando. Sim, aí é depois isso? vai ficar todas as cores juntas, assim, todas Entendi. misturadas. É verdade que você faz tanto sucesso com as suas slimes que você chegou a levar pra escola e suas amigas pediram pra você fazer? Sim, no começo, quando ficou mais famosa a slime, eu levava pra escola e as minhas amigas gostaram. Ah. E aí eu falava, por que você não vende essas coisas? Aham. E aí eu falei, vou tentar. E deu Aham. super certo. Ó, já tá Jura? ficando bem Olha bonito. que linda! Gente, olha que linda que vai ficando. Aí você vai misturando, né? Isso. Então quer dizer que as suas amigas gostaram tanto que apoiaram, inclusive, você a vender. E você tá ganhando dinheirinho com isso? Dá um dinheirinho, sim. É um dinheirinho. Mas o mais legal é você fazer Fazer e deixar as tá. amigas felizes também, né? Também. É uma terapia pra você fazer slime? Pra mim porque desestressa, assim, quando você tá com raiva, ou até, sei lá, triste, nervosa. Aí você aperta, assim, que fica gostoso. Olha, é realmente muito bom. Essa aqui, então, de isopor, olha, quer colocar mais pra ela ficar bem colorida? Tá, eu vou colocando Coloca aqui. mais. Vou colocar mais. E aí, a de isopor, o que você fez? Você comprou o isopor bem miúdo e no lugar de colocar purpurina, você colocou esse isopor aqui, né? Sim, que é olha, um gente, micro. ó. Gente, mas ele é micro mesmo, olha, Bem micro. bem fininho. E tem até um mais grossinho. Sim, tem quiser. esse que ele é maiorzinho, assim, que também fica bem gostoso. Entendi. Gente, e é uma delícia, porque tem uma textura diferente. Olha, que delícia. Agora vem cá, ela tem validade? A slime, se seguir as orientações certas, ela dura de 3 a 4 meses. E quais são as orientações certas? Rafa? Colocar no potinho com tampa, não deixar ela aberta, assim, porque senão ela pode secar. Não colocar água gelada nela, porque Aham. senão ela vai ficar muito ruim e aí perdeu a slime. Não pode colocar água gelada, tá? E vem cá, mas e se eu, por exemplo, bobeei, eu sou uma tia que não conhece nada de slime, levei pra casa, deixei ela fora do potinho, ela ficou dura. Tem jeito? Tem. Epa! Como é que a gente resolve? É só pegar água, esquentar ela
E aí você vai mergulhando a slime, aí você mexe. Mergulha um pouquinho, mexe, até ficar uma consistência que você goste. Mas não pode ser água fervendo, uma água quente, uma água de uma banho. água quente, sim. Uma água do morna pra quente. E aí você mergulha ela. Isso. Por quanto tempo? Fica mais ou menos uns 2 minutinhos, porque senão ela pode derreter também, aí já era. Entendi, então tem que ficar de olho também, porque às vezes a temperatura da água tá muito quente e aí ela pode derreter mais rápido. Sim. Então tem que ficar de olho. E aí quando você tira, e certamente com uma escumadeira, né, com algum utensílio da mamãe, da colher, cozinha, né, com uma assim. colher, ela já tá pronta pra brincar de novo? Já. Que maravilha! Inclusive tem até a transparente também. Gente, olha essa transparente, mas essa transparente é diferente. Você não fez com cola branca, né? Não. Olha, vou pegar assim, ó. Ah, olha, parece até uma água viva. Ai, Rafa, você vai ter que voltar aqui para explicar pra gente como é que faz essa transparente. É com cola transparente, é isso? No lugar da cola branca? É. Mas é com cola de isopor? Não, é com a cola transparente mesmo. O nome da cola é cola transparente. Então, segue todos esses passos, só que usando a cola transparente, que é essa aqui? É. Ah, e encontra papelaria também? Ela é mais dificilzinha de achar, mas encontra. E é baratinha? É. Baratinha. Rafa, posso dizer uma coisa? Pode. Você é muito fofa. Obrigada. Você foi tão bem, você é tão doce. Olha, essa menina aqui é expert em slime. Muito sucesso, muita boa sorte pra você. Obrigada. E nos negócios também, né? É. E olha, vamos apertar muito slime aqui agora, porque, olha, realmente é uma terapia, é anti-estresse. A gente vai continuar brincando aqui. E depois do intervalo, tem dicas para deixar a casa mais segura para quem chegou na melhor idade, que é a terceira idade. E o nosso Alexandre Rossi, que é um especialista em comportamento animal, vai ensinar como diminuir a ansiedade do bichinho de estimação quando a gente sai de casa para trabalhar ou para viajar. Então, ó, não sai daí, que a gente vai ficando apertando slime por aqui. Ó.